primeira vez. O teu olhar tocou o meu e logo me rendi ao teu sorriso. E o paraíso ficou mais perto de mim. Por favor, não quebres o meu coração. Tu és a minha paixão. E o que eu sinto por ti é tudo o que te posso dar, eternamente junto de ti. Por favor, não quebres o meu coração. Tu és a minha paixão. E o que eu sinto por ti é tudo o que te posso. Eternamente junto de ti. Ao acordar, sentir-te perto, junto de mim, é o calor do teu corpo que me deixa assim. Vejo teu sorriso e o paraíso ficou mais perto do meu. Por favor, não quebres o meu coração. Tu és a minha paixão. E o que eu sinto por ti é tudo o que te posso dar, eternamente junto de ti. Por favor, não quebres o meu coração. Tu és a minha paixão. E o que eu sinto por ti é tudo o que te posso dar, eternamente junto de ti. Vamos parar aqui. Tudo bem? Podem se ir sentando. O sofá é vosso. Nossa. Tudo bem? É todo nosso. Olá. Pois, mas também é assim, os outros precisam de espaço, não é? Olá. Como já devem ter reparado, falta um dos 5 elementos do excesso. O Carlos, o motivo da sua ausência é, pelo seu, a sua saída da, banda por motivos profissionais. Assim, o segredo das estrelas desta semana servirá também para comunicar a sua saída e, ao mesmo tempo, para dar a conhecer ao público a nova fase da carreira do excesso. Agora sem o Carlos, é isto, não é? O Carlos não está aqui hoje connosco. Sim, porque... é verdade, nós temos imensa pena de ele não estar aqui, mas no coração... No coração, nosso coração, vai estar com certeza até ao fim. Até ao fim das nossas vidas. Ele saiu, eu creio que vai ter uma carreira a solo, não é? Em relação a isso, preferíamos não. Pronto. Por certas razões, preferimos não estar a falar no assunto. Pronto, os excessos continuam. Exatamente, vão continuar. Meninas, os excessos vão continuar, portanto, nada de dramas. E agora nos concertos, vocês têm um disco gravado, portanto gravado recentemente, não é? E têm nesse disco ainda o Carlos. Lógico, no disco está a voz do Carlos, logicamente. Pronto. Que está. E nos concertos, algum de vocês o vai substituir? Não, acho que isto sempre houve um trabalho, já não é a primeira vez, não estou a dizer que é a primeira vez que alguém sai da banda, logicamente, mas ou por motivos de doença ou por outros motivos já houve pessoas que não puderam estar presentes em concertos. Somos 5 vozes,
nunca fazemos playback, portanto acho que conseguimos perfeitamente. Tem que existir trabalho, logicamente, nós temos que ver se... Portanto, vão conseguir substituir? Vamos, não é questão de substituir, não é questão de substituir o Carlos. O Carlos não pode ser substituído. O Carlos era o Carlos, cada um é um indivíduo. Os AXS eram 5 pessoas e o Carlos é uma pessoa, não é? Ele não vai ser substituído. Mas havia partes em que era ele que fazia a voz, não é? Existem 4 pessoas na banda que cantam, felizmente, e que vão continuar que vão a trabalhar. A voz que é isso fazia. Que interessa. É isso, não é? Pronto, as Spice Girls também, uma delas saiu e elas continuaram, não é? Portanto, não será drama nenhum. Vocês fizeram já 2 anos, não é? Fizeram já 2 anos. Isso que 2 anos. E 2 anos de muito sucesso. E de altos e baixos também, não é? Muito sucesso, de coisas boas, coisas más. E penso que chegámos a esta altura e olhamos à nossa volta. E continuamos com muitas pessoas atrás de nós, as pessoas que gostam de nós, isso é bom sinal. E eu penso que vamos fazer tudo por tudo para que as coisas continuem, para que consigamos dar às pessoas coisas diferentes, trabalho diferente a partir de agora, não é? Temos em conta que existem surpresas, agora não vou adiantar. Então, se são surpresas, já agora podias dizer. Surpresas não são propriamente segredos. Está bem, mas surpresas também podem ser segredos. Vá, Belão, não sabes de nada que esteja aí para acontecer. Eu sei de algumas coisas que estão para aí a acontecer. Então, mas vá. Faz conta que os outros não estão aqui, fala. Não posso. Eu queria adiantar, mas não posso, não me deixa. É assim, isto é mais ou menos uma continuação do trabalho. Todos nós, e tanto com as X Produções, tanto com tudo este ano, desenvolvemos um trabalho, nós quatro juntamente com o Carlos. Agora o Carlos não está, mas o Carlos nunca esteve nas X Produções, portanto, de certa forma, nesse trabalho não esteve. Nós vamos continuar com esse trabalho e vamos continuar a tentar dar coisas boas ao público, tentar dar coisas novas e tentar fazer aquilo que a gente quer cantar. E se as pessoas nos quiserem ouvir, a gente há de cá estar até quando a gente achar que devemos estar. Tem sido a realização de um sonho? Continua a ser um sonho com coisas muito boas, coisas diferentes, mas continuamos a sonhar e é bom que as pessoas sonhem. E momentos difíceis têm passado? Alguns. Mas isso também. Acho que não, nada se consegue sem os momentos difíceis, não é? A vida é feita de bons momentos e maus momentos. Não há lado sem o mal, não poderia haver o bem. Não há lado bom. Já agora podes também pronunciar-te acerca disso, maus momentos. Passámos alguns e já tivemos alguns. E era como o João estava a dizer, e o Melão. Pronto, com os bons momentos toda a gente vive bem, ninguém se preocupa. Com os maus momentos é que se calhar nós aprendemos alguma coisa na vida e aprendemos se calhar a emendar os erros que, pronto, os quais os cometemos, não é? Estão felizes? Muito. Pronto.